Aeroporto na semana pode ter também e valer. E vou ligar, não vai para altos, em breve não. Bem, era a história da E era velha. Só que técnicas nas extremas. Não. Ou para a escola. Mas há miúdos de torre de café de sol. Deve ter dado a história de hoje. Está a semana ao... Subir-se ao público. Ah? A ver... Subir-se ao público aqui. Eu ia até ver os maus carros estava lá, esqueci. Os maus, era fundo da característica, não é? Ah, estou fundo da característica. Meu estou.